Brasil anos 80, uma trupe de gaúchos chega com um novo sucesso, Sopa de Letrinhas. Vai aí. Não é essa, né? É uma guitarra gótica. Nosso amor é nazifascista, você se esconde, eu sigo sua pista, você está sozinho, mas eu fico em paz. Eu volto pra casa, você volta atrás. Uou. O nosso amor é medieval. É como uma pedra em piso de catedral. Ontem à noite eu tive um sonho exótico. Nós dois por aí transando sexo gótico. We'll be holding out together. Forever. Forever. A abobrinha, na verdade, é tudo que ele fala, né? Eu, na verdade, eu acho que essa pessoa não existe, que ele tá falando. Que ele fala assim, eu volto pra casa e você volta atrás. Então, é uma pessoa do imaginário, eu acho. É, e tanto que fala assim também, que você vai embora, seu beijo me arranha. Só quando ela vai embora... Ou é um travesti, né? Travesti. Gótico tem isso, fantasma e tal. Esse beijo que arranha aí. Esse beijo gótico. Essa bala mal feita no cangote. Então, dois amigos. Não é um sexo heterossexual, definitivamente, que está sendo retratado nessa música. Dois amigos numa praça de uma cidade do interior tomando vinho, com os olhos pintados, ouvindo Nightwish. E de repente eles começam a se alisar. E uma coisa leva a outra. Mão aqui, mão ali. Pá, pum, pum, pum. Sexo barba, gótico. Barba no pescoço. Barba no pescoço. Seu beijo me arranha. Seu aí beijo depois me... baixa a larica. Sopa de letrinhas. Exatamente, aí, desvendando. O nosso amor é uma abobrinha. Eu escrevo o teu nome numa sopa de letrinhas. Ah, peraí, tem uma parte que eu não consegui entender. Eu tenho andado aéreo como tropas. Eu tenho andado aéreo como tropas minhas no ataque. Fim de noite, no fim do mundo, lá no fundo do coelho. Aéreo como tropas. As tropas aéreas, Pearl Harbor. Ah. Eles... Da noite, fim do mundo. Lá no fundo do conhaque. Porra, é essa? Então, eu usei meu bebendo conhaque na pracinha. Nosso amor é uma abobrinha, escrevo teu nome numa sopa de letrinhas. Em ser astronauta, eu olho pra lua, eu sinto tua falta. Anos 80, Brasil. Uma trupe de gaúchos. Ah, caralho, vai lá. Plaqueta de novo. É só pra rimar, só abobrinha litra com... Foi só pra entrar, só pra tampar isso, poderia ser... Poderia ser farinha. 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 Nosso amor, nosso é, uma amor farinha. É uma farinha, eu vejo uma sopa de letrinha. Podia ser... Vassarinha. Gracinha, nosso amor é uma gracinha. Eu vejo ele faria mais sentido. Faria mais sentido, inclusive. Inclusive, vou usar. Mas é porque eu acho que ele... Pra falar isso pro seu namorado. Inclusive, vou fazer um cartão.